sabe, vou te pedir uma coisa. Você faz? Claro, se eu puder fazer, eu vou fazer, minha filha. Então casa com a irmã Cecília. Mas como essa história é complicada, Dulce procura outra ajuda. Eu preciso te pedir uma coisa. Pode pedir até duas. Preciso de uma grande ideia pra ser expulsa do colégio. Entendi. Carinha de anjo.